Olá pessoal, tudo bem com todos vocês? Eu sou o cantor Lucas SV, bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. E hoje, atendendo a pedido, nós vamos aprender a tocar o solo do louvor Fica Tranquilo, da cantora Kemily Santos. Espero que vocês gostem. Se você gostar, por favor, não esqueça de deixar aquele like, que ajuda muito na divulgação do canal e do vídeo também, tá bom? Também, se você ainda não é inscrito no canal, clique nesse botão vermelho que tem aí embaixo. Para alguns pode estar aparecendo inscrever e para outros pode estar aparecendo subscrever, mas é a mesma coisa, tá bom? É o botão vermelho que tem aí embaixo, que ao clicar nele você estará inscrito no canal e também logo após isso vai aparecer um sininho do lado. Também é importante você clicar nesse sininho, porque sempre que tiver um novo vídeo aqui no canal, o YouTube vai te avisar e assim você não vai perder nenhum vídeo novo que for postado aqui, tá bom? Deus abençoe, vamos ao vídeo então, logo após a vinheta. Agora vai ficar assim, né? Aí seria, né? Pra finalizar essa parte, vai ser pra duas cordas. Assim, né? Essas duas, a segunda e a terceira. Passa um passo. Parte completa, um pouco mais rápida, vai ficar assim. Solo do meio. Você pode fazer a parte de dois jeitos, né? Ou assim, né? Ou aqui também. Eu faço assim, né? Thank you.
né? Ficaria assim. Então, gente, essa foi a videoaula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, por favor, curta, compartilhe pelo menos uma vez aí nas suas redes sociais para dar uma força pra gente, tá bom? E também, se você ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreva e clique no sininho para não perder nenhum vídeo novo aqui do canal, tá bom? Então, eu vou ficando por aqui. Deus abençoe por ter assistido esse vídeo. Fique com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau, gente!